Olá, minha turma maravilhosa, como é que vocês estão? Hoje nós vamos trabalhar as nossas disciplinas de português e vamos trabalhar a disciplina de matemática, tá bom? Hoje, gente, é quinta-feira, certo? A nossa data é dia 19 do mês de novembro, que é o mês 11 de 2020, tá certo? As nossas disciplinas hoje nós vamos trabalhar o conteúdo, certo? Português. Nós vamos trabalhar hoje a interpretação de texto. Vocês vão pegar aí o um materialzinho de apoio de vocês, tá bom? Material de apoio, vão acompanhar a leitura, vão abrir na página 182, certo? E vocês vão trabalhar o tema, o nosso tema vai ser a árvore, tá bom? Então vamos lá. É a árvore. Marta é irmã de Roberto. Roberto vê uma borboleta colorida. E Roberto diz: Marta, olha a borboleta. Ela voa e para na árvore. Então, gente, o nome do nosso título do livro, da história, é A Árvore, tá certo? Por isso que a tia trouxe essa imagem para que vocês possam ver, né? Vocês sabem que a nossa árvore, ela nos traz frutos, né? Ela nos dá sombra, certo? E aí, Marta, como vocês viram, é irmã de Roberto, né? E Roberto, ele vê uma borboleta colorida. E essa borboleta, gente, ela vai parar na árvore, não é isso? Então, fala assim, ó, interprete certinho. Leia e desenhe a palavra destacada. Então, vocês vão ler a palavrinha destacada, certo? E vocês vão desenhar, tá bom? Na página, continuando, né, na página 183, né, tem a letra B. Roberto vê uma borboleta, então vocês vão desenhar onde tem destacada a imagem, certo? Na letra C, a borboleta para na A. E na letra D, a barata entrou no ralo. Tá certo, gente? Então vocês vão, né, fazer. E na página 184, vocês vão formar frase com as palavras abaixo. Aí tem na nome porta verde. Vocês vão formar uma frase que já explicou, né? Sempre nas nossas frases começamos com letra maiúscula. Certo? Aí na outra tem Lé, Leonardo e Borboleta. Na outra tem Menino e Carneiro. E na outra tem Árvore e Arara. Certo? Vocês vão formar aí a frase, tá bom? Na outra questão, complete com a sílaba que eu vou colocar agora aqui no quadro. Certo? Preste atenção. Hoje nós vamos trabalhar com essa sílaba, A, F, I, Por, né? Como a tia disse, quando as vogais vêm na frente, né, da consoante, ela vai ter um som diferente. Então, ó, esse daqui, vocês estão vendo, ar, ir, or, ur. Se a consoante viesse na frente, a consoante é, ficaria outro som. Deixa eu ver no que eu variei aqui para vocês, ó. Tirando que já deu essa família, tá certo? Então, ó, ha, ré, ri, ró, pu. Mas aí vocês estão vendo que quem vem na frente é as vogais. Então fica ar, er, ir, or, pu, certo? Então perceba a diferença, gente, porque aí a palavra muda, não é isso? Então aí nessa questão tem completar, né? Com ar, er, ir, or. Vocês vão completar aí para formar as palavras, tá certo, gente? Então, hoje essa, né, vai ser a nossa disciplina. E tia trouxe aqui, né, para vocês verem aí, ó, o urso, certo? Então, aqui embaixo é o que tia Branca já passou aí no quadro, ó. A, R, I, O, U, não é isso? E aqui também, gente, nós temos aí, tia colocou as duas letras. Para que vocês aí identifiquem quando vocês veem essa família aqui, certo? Essa sílaba aqui. Aí tem aqui a palavra árvore,
verde, certo? Nós temos a palavra firma, né? Nós temos a palavra pouco e também nós temos a palavra curva, tá certo? Que tem essas sílabas do ar, er, ir, o, u. Dá um direitinho aqui que tá. Ó, ar, er, ir, o, u. Tem o urso também aqui, né? O bonito, não é isso, gente? Então, pessoal, quero que vocês façam essa atividade, certo? Um material de apoio no capricho, tá bom? E nós vamos agora para a disciplina de matemática, tá bom, gente? Na disciplina de matemática, nós vamos trabalhar. Deixa eu te pegar aqui, certo? Uma das disciplinas do livro de matemática, que eu vou apagar aqui agora, no nosso quadro, certo? E agora nós vamos trabalhar um conteúdo que vocês têm que ter, né? Muito mais atenção, certo? E observar bem. Nós vamos falar hoje, gente, sobre esse sinalzinho aqui, ó. Tipo, a Ana falou do sinal de mais, falou do sinal, né, de menos, certo? Subtração. E agora a Ana vai falar sobre a multiplicação, né? Que é representada aí, que é o campo multiplicativo. Que você vai, né, aumentar a quantidade de vezes, né? Seja do objeto, seja das pessoas, né? Então nós vamos aumentar a questão aí do, né, de vezes, tá certo? Quantas vezes? No nosso livro fala assim: o pai de João trabalha em uma indústria. Veja quanto trabalho ele tem hoje. Gente, como vocês sabem, né, como eu estou explicando agora, esse sinalzinho aqui, sinalzinho de vezes, ele vai aumentar a quantidade de vezes, certo? Então, ó, conte e escreva a quantidade de caixas que há ao todo na cena. Vocês vão contar. Nós temos aí, certo? Ao todo. Quantas caixinhas tem na cena? Aí vocês vão colocar aí, né? Nessa questão. Quantas caixas a empilhadeira está carregando por vez? Certo? Então, gente, aí vocês vão encontrar a multiplicação, certo? Agora observe esta fila para visitar uma sala especial do museu. A sala só recebe no máximo 3 crianças. Circule na cena a quantidade de crianças que entrará por vez, certo? Então, gente, ó, vamos se dizer aqui, a gente vai colocar aqui no exemplo, certo? Ó, nós temos aí duas vezes 2. A gente vai colocar aqui para que vocês possam entender. Eu estou dizendo que eu quero aumentar o número quantas vezes? Aqui a gente sabe que tem 2, ó. Então eu quero aumentar o número 2 vezes, ó. 2 vezes 2, né? Então, ó, 1, 2. Então deu 4. Deu? 2 vezes 2 dá igual a 4, ó. 1, 2, 3, 4. Eu aumentei aí 2 vezes. O 2 duas vezes, então ficou 4. Se tinha agora botar 3, ó. O 3, você vai aumentar, você vai comparar ele duas vezes. Então, 3 mais 3. Então, ó, 3 mais 3. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 vezes 3 dá igual a 6. Agora, tirando que eu vou colocar aqui, gente, deixa eu apagar aqui um pouquinho, que vocês possam entender, né? A gente vai colocar aqui agora o 4. 2 vezes 4. 4 mais 4. Então vamos contar quanto é que vai dar. Ó, 4, né? Mais 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, gente, deu quanto? Deu 8. Certo? Aqui pode vir 3, pode vir 4. Só que como vocês estão no primeiro ano, a gente está se dando só a questão da noção, né? Então, para que vocês possam entender. No segundo, no terceiro, vai aumentando, né? E gente, é bom
né, que a mamãe e o papai já comprem uma tabuada, certo? Que a tabuada dá para você já ir estudando, certo? Nós temos a nossa também, nós temos o livrinho da tabuada, que vocês também podem estudar, lá também tem, certo? A tabuada para que vocês comecem a estudar, tá bom? Então, nossa aula de hoje fica por aqui. Faça as atividades e qualquer dúvida, né, é só falar com a tia Verônica. Que vai enviar um vídeo, tá bom? Para que vocês possam ir vendo mais exemplos, tá bom? Então, cheiro e tchau, tchau!